conferência tem sido muito proveitosa, os maiores nomes da advocacia brasileira estão reunidas aqui e acaba sendo também uma oportunidade de congraçamento entre os advogados, acaba sendo uma grande festa para a advocacia também. Mais de 50 anos que São Paulo não cedia um evento desse porte, dessa natureza, então acaba sendo muito importante para a OAB São Paulo, para todos os advogados paulistanos e para os brasileiros também, que acabam tendo em São Paulo um grande receptivo. Muita emoção. Primeira, pela possibilidade de nós estarmos aqui recebendo advogados e advogadas de todo o Brasil. Nós estamos com os estados de seccionais do Norte, Nordeste, Centro-Oeste, Sul, Sudeste. E segundo, pela desse momento, especialmente nesse momento que o país vive, a advocacia volta a se reunir para discutir a nossa profissão, a valorização da advocacia e também o fortalecimento da cidadania. Há 40 anos atrás, nós tivemos uma reunião em São Paulo, não era uma conferência, mas era uma reunião com os presidentes seccionais, que fez com que, naquele momento de trevas democráticas, onde havia o regime militar imperando, nós conseguimos avanços sociais. A última conferência de São Paulo foi há mais tempo, foi há 50 anos atrás, foi em 1970, também no regime militar. E agora, numa democracia, nós voltamos a discutir temas ligados a direitos fundamentais, que é uma luta constante. Não adianta só conquistar o direito fundamental, é preciso mantê-lo. E essa conferência serve para isso, para esclarecer para a sociedade que esses direitos são nossos, são da sociedade, e nós não podemos recuar na sua defesa, porque se o fizermos, não haverá mais Estado de Direito no Brasil. Nós temos um volume muito grande de advogados inscritos, com 20 mil advogados e advogadas, e no ambiente que nós, aqui, o OAB, 60 mil metros quadrados, 20 mil advogados inscritos. Então, para viabilizar e para fazer com que nós tivéssemos 40 painéis, 250 palestrantes, nós usamos muita tecnologia. Ao invés de paredes separando as salas, nós temos aí ouvidos e ouvidos sintonizados no palestrante. Já tivemos uma experiência entre eu na conferência do Rio de Janeiro, deu certo, e estamos trazendo para São Paulo. É uma forma de viabilizar e também fazer com que o colega possa estar ouvindo os grandes nomes do direito, não só do Brasil, mas do mundo inteiro. Uma grande satisfação representar a Advocacia Santista na 23ª Conferência Nacional da Advocacia Brasileira, um evento magnífico com ministros do Supremo Tribunal Federal, maiores autoridades também das respectivas áreas do direito aqui, discutindo e dialogando com a advocacia o futuro da nação, as garantias constitucionais do cidadão e os direitos e deveres de cada um. Santos tem um destaque especial, concorre à premiação por conta do projeto Espaço Kids, que foi inédito no país. Também temos um trabalho magnífico pela Comissão da Saúde e da Comissão da Mulher Advogada de Santos, que fizeram um trabalho em conjunto com a OAB São Paulo e disputam aí um prêmio também por conta do trabalho desenvolvido por uma cartilha de prevenção e direitos a portadores de doença do câncer. Então, é um trabalho magnífico que está no G1, está à disposição de várias entidades no Brasil que querem que os seus filiados se precavenham contra a doença e até aqueles que já tenham essa doença possam se tratar diante dos mecanismos legais e diante da rede de assistência que existe para os portadores de doença do câncer. Então, é um trabalho desenvolvido na cidade de Santos pela OAB Santos e que teve hoje uma repercussão nacional para que todas as OABs do Brasil possam usufruir desse trabalho. Isso é uma confraternização muito grande da advocacia de todo o país, da advocacia brasileira. Nesta 23ª Conferência Nacional, que depois de quase 50 anos retorna a São Paulo. Então, nós estamos aqui sediando esta conferência com mais de 40 painéis, mais de 200 palestrantes, com temas ligados às garantias fundamentais, constitucionais, à essência da advocacia, do Estado de Direito. De modo que é uma satisfação muito grande ver tantos colegas, dezenas de milhares de colegas participando
os painéis todos lotados, os estandes aqui sendo visitados. E eu quero aproveitar a oportunidade para dar os parabéns também ao presidente Luiz Fernando de Santos pelo grande trabalho que tem feito à frente desta importante subseção da nossa OAB de São Paulo. Uma alegria para a OAB São Paulo ser sede da Advocacia Nacional em um evento que agrega não apenas a advocacia de todo o país, mas a advocacia de outros países que vêm nos visitar nessa troca de ideias. Um momento onde cada localidade do estado de São Paulo e desse país pode estar presente discutindo temas de importância, temas de interesse da advocacia e da cidadania. Por isso, São Paulo hoje está muito orgulhoso de, depois de quase 50 anos, conseguir trazer o maior evento da advocacia nacional. É um momento, um ambiente, onde toda a comunidade jurídica se faz presente para a discussão dos temas nacionais e de maior importância, onde há uma produção científica significativa, onde contamos com a presença de todos os presidentes das subseções do Estado de São Paulo, as 225 subseções que compõem esta seccional de importância no contexto nacional e eles que são lideranças, que representam a advocacia nas bases, que defendem a cada dia o colega advogado que não está a defender um direito próprio, mas está a representar e ser porta-voz do cidadão. É um momento de importância porque nós temos trocas de experiências, nós temos aprendizados, porque em cada localidade é preciso reconhecer que nós temos as nossas dificuldades, as nossas diferenças, as nossas vicissitudes, e é por isso que é preciso compreender que só se aprende conversando com todos esses gestores de ordem, com toda esta advocacia que compõe o nosso país. Nós temos a Caixa junto com a OAB São Paulo, junto com a OAB Prev, prestando serviço à Advocacia de São Paulo. Não só a Advocacia de São Paulo, como sempre assim o faz, mas também para toda a Advocacia do Brasil que está presente na conferência. Temos aqui serviços de saúde, a bioimpedância também, para que possa fazer um melhor estudo do seu peso, do seu trabalho, que precisa ser feito para ter melhor saúde. Temos também os caricaturistas, temos fotos, tudo para agradar, evidentemente, toda essa conferência maravilhosa com o universo de colegas advogados de todo o Brasil, do estado de São Paulo, de todo o estado realmente, muitas pessoas do interior que vieram participar da conferência. É um evento nacional, grandioso, e é um evento que enobrece a nossa classe dos advogados. O OAB Prev, evidentemente, é necessário que as pessoas possam fazer o seu estudo, de ter uma dignidade futura, para que eles possam economizar e ter, ao final, uma aposentadoria digna, que mantenha a sua qualidade de vida, que a gente sabe que a previdência social hoje, ela é não para manter padrão, mas é para apenas dar subsistência. E a manutenção do padrão é através da previdência privada. É um estímulo que a gente fala, que a gente informa, que o advogado precisa se proteger, precisa proteger a sua família. E a ideia é essa, de ter isso. Temos vários estandes aqui, também do CONCAD, da conferência, das coordenações das caixas, dos outros estados, das OABs, tudo numa irmandade. Todos participando, unindo os estados aqui, fazendo uma advocacia mais forte. Porque a nossa luta, ela não é só local, ela é nacional. E a gente precisa dignificar a advocacia e determinar que realmente as nossas prerrogativas sejam protegidas e que efetivamente sempre o advogado seja respeitado no anseio, no meio da sociedade. Temos mais de 250 palestras, com vários palestrantes, com várias pessoas trazendo as suas experiências. E a ideia, evidentemente, no congressamento internacional e nacional dentro das palestras e aqui nos estandes, a alegria de conviver, de saber que nós somos colegas, não somos inimigos, temos apenas ex-adversos processuais, mas temos uma vida digna, de classe e todos unidos por uma advocacia melhor, por uma advocacia mais forte.
grande satisfação. Entrei aqui dizendo isso, que é uma honra, um prazer estar representando a OAB num evento dessa envergadura, com esse preparo, com esse zelo todo que a Seção OAB São Paulo preparou e vem preparando e vem recebendo a advocacia brasileira. Então é uma satisfação pessoal, é uma satisfação profissional e recomendo que os advogados que ainda estão em dúvida se venham ou não, que venham, que está valendo a pena. Os painéis são maravilhosos, o evento é de uma magnitude belíssima. Então está tudo muito bacana, a OAB está viva, forte, sobretudo a OAB Santista aqui representando, com vários advogados daqui de Santos. Então a gente está numa confraternização e numa alegria muito grande. E aí a gente fica muito contente, né? Porque a gente olha a turminha de Santos aqui, uma turmona, né? Um número grande de advogados, e se sente muito acolhida também, não só pela OAB São Paulo, mas por nossos colegas aqui de Santos estarem aqui, e essa confraternização toda, muito bacana. Temos um papel muito importante na sociedade brasileira, temos consciência disso, sabemos o momento político, o momento histórico, no contexto histórico todo que nós estamos vivenciando, e essa oxigenação na classe dos advogados é importante. Pode parecer uma simples confraternização ou alguns trabalhos pontuais, mas todo esse congraçamento, toda essa integração oxigena a nossa vontade de trabalhar, o nosso compromisso com a democracia e com os valores realmente importantes. Então tem um objetivo maior, né? E a gente está atento a isso. Esse evento é de suma importância, afinal há 50 anos que São Paulo não recebia um evento dessa magnitude. E nós estamos recebendo o país todo, o Brasil todo, os colegas, os advogados, advogadas, estudantes de direito. Nós estamos aqui com 21 mil inscritos, um recorde de inscrições, com mais de 200 palestrantes. Então, só posso dizer que é um grande sucesso, a advocacia está de parabéns, estamos com os temas escolhidos pelos próprios colegas, temas da atualidade, onde o colega, após esse evento, ele vai advogar ainda melhor atendendo os seus clientes. Vocês estão presenciando o grande sucesso que nós estamos obtendo nesses dias de evento. Então, eu só tenho que dizer que a Advocacia de São Paulo, o nosso presidente Marcos da Costa, a secretária Gisele, estão todos de parabéns, que é um grande evento onde o Departamento de Cultura e Eventos da OAB São Paulo está engajado e contribuiu para o sucesso dessa grande atividade cultural que nós conseguimos fazer aqui depois de tantos anos sem receber uma conferência tão magistral. Tema Pilares da Democracia é uma questão de cidadania, e é principalmente nesse momento que o Brasil está vivendo, todos os problemas que nós estamos enfrentando. A OAB São Paulo, sempre, aliás, a OAB Nacional, sempre esteve na vanguarda de enfrentamento durante a ditadura, durante a Constituinte, inúmeras questões. A OAB saiu na frente, então nós vamos mais uma vez sair na frente para resgatarmos o nosso país de novo. E tudo começa nesta conferência. Nós temos que resgatar, através da advocacia, primeiro a advocacia, certo? E resgatarmos toda a nossa cidadania perdida, todos os nossos valores que estão bastante contaminados,
através de tudo que nós estamos conhecendo e enfrentando. E é isto que a gente está tentando buscar nesta Conferência Nacional, que já é um sucesso. Segundo informações que eu tive da nossa secretária-geral, é a maior do mundo em número de inscritos. Antes, estava se pensando em fazer a maior da América Latina. Nós já estamos fazendo uma conferência de advogados que é a maior do mundo. Temos gente do Paraguai, gente do Uruguai, gente da Espanha, da França, de Portugal. Então, é uma honra estar aqui e ser conselheira seccional pela segunda subseção do Estado, que é Santos, a segunda maior subseção, que é Santos. É uma honra para mim e estou muito feliz de estar aqui. Obrigada por... Grande prazer e é com muita alegria que estou aqui hoje participando da 23ª Conferência Nacional da Advocacia. Essa conferência vem muito dignificar a advocacia nacional e também a advocacia paulista, que assedia uma advocacia pungente, de força, viril, constante, presente, participativa, e que impõe tantos desafios e traz tantas proposições positivas para a advocacia nacional, para o Brasil, acerca de tantas questões prementes e necessárias àqueles que militam no direito. Trabalhar na subseção onde me formei é realmente um grande prazer. Lá estive nos bancos acadêmicos e lá aprendi as primeiras letras do direito. Lá pude conhecer como funcionava o judiciário, lá estagiei, lá fui estagiário do PASS, fui estagiário de advogados famosos, Dr. Derócio Zé de Oliveira, Dr. Nilen Tauszi, estagiário do PASS Municipal, onde pude aprender com todos os procuradores. O trabalho da Subseção Santos é um trabalho de uma grandeza infinita. Todos os colegas, todos os advogados que lá militam, trabalham com afinco, com dedicação, com presteza e com a convicção de que podem fazer muito pela advocacia santista. E as comissões têm um trabalho singular. Elas vivenciam todas as dificuldades do jurisdicionado frente ao judiciário e são essa ponte que deve ser a advocacia com a população da cidade, com a cidade de Santos e com as cidades vizinhas. Porque a advocacia não se faz sozinha. A advocacia é de todos e deve servir a todos. E a Subseção Santos, com a presidência do Dr. Luiz Fernando, com a diretoria que sempre se coloca a serviço dos advogados, da advocacia e a serviço do jurisdicionado, buscando sempre essa relação com o cidadão que precisa da justiça, ela vem fazer um papel singular nessa prestação de serviço, com muita lisura, com muita dedicação e com muito afinco. Eu só posso dizer e falar bem, e eu digo, sem a menor falha, apreciando aquilo que é bom e aquilo que precisa ser corrigido. Digo isso porque o trabalho é minucioso e a presidência, essa diretoria, sempre está do lado do advogado, ouvindo o advogado e ouvindo as pessoas. Não se fez uma diretoria com uma presidência e aqueles diretores. É uma diretoria que se coloca a serviço de seus pares. Então, engrandece muito a advocacia santista, que é uma advocacia pujante, uma advocacia dos Andradas. E eu sinto muito orgulho de fazer parte dessa equipe de trabalho. E a equipe de Direito de Família, da comissão que eu integro como vice-presidente, também vem fazer um trabalho magnífico, singular, de presteza, de dedicação da doutora Ana Lúcia Moura,
a minha, dos secretários, dos membros efetivos dessa comissão, com muita seriedade, levando o estudo sempre nas nossas reuniões, debatendo assuntos tão prementes à questão do direito de família e sucessões. Então eu só posso dizer que me sinto lisonjeado, envaidecido, podendo servir aos meus colegas e à Advocacia Santista, a qual eu pertenço. Realmente o evento é uma coisa maravilhosa, ele veio numa época oportuna, primeiro por conta do país, que está atravessando uma situação muito difícil, e as mulheres, por sua vez, elas estão precisando muito se empolgarem e se entrosarem na política, tanto a política partidária, mas principalmente na nossa institucional. Esse movimento Mais Mulheres no Poder, né, ela vem de encontro aos nossos anseios. A mulher precisa realmente estar participando ativamente. Há muitos assuntos que a mulher precisa se manifestar. E nós vemos que a mulher ela se sente um pouco acuada. Às vezes, talvez por cultura, por conta de que o machismo que impera, realmente ele afasta a mulher de falar. Então, aí que nós queremos que ela se abra e venha se identificar. A mulher, a operadora de direito, ela tem mais é que se agregar nas subseções, participar da política nas subseções, porque nós precisamos de mulheres ativas, participativas e que realmente comungue com todo o único maior interesse, que é a advocacia da ordem. O discurso dela foi muito empolgante, ela realmente, você viu que ela veio galgando vários estágios, né? E ela enalteceu muito a advocacia. E nós também estamos precisando de muitas mulheres por conta dessa reforma trabalhista. Essa reforma trabalhista ela vem distanciar um pouco o advogado do TRT, da Justiça do Trabalho. E eu acho que a gente precisa fazer com que todas venham estudar, fazer grupos de apoio, para que a gente efetivamente encontre caminhos e alternativos para descobrir como é que nós vamos sair desta reforma. Hoje nós estivemos participando lá do painel da ABRAT, né, que ela fez a respeito da reforma trabalhista, e o Souto Maior, ele fala que nós precisamos participar. E a mulher, nesse estágio, ela precisa vir para trazer suas ideias. E a advocacia tem que estar a par de tudo isso. Quero, inclusive, parabenizar a nossa OAB seccional de São Paulo, na pessoa do nosso líder, que é o Dr. Marcos da Costa, pessoa maravilhosa, que fez um discurso brilhante e em prol da advocacia. E realmente parabenizar o Conselho Federal, o Dr. Cláudio Lamarca, e todo o staff da advocacia do Brasil. Primeiro eu quero parabenizar, né, Dr. Marcos da Costa, Dr. Lamarca, porque conseguido fazer com que viesse para São Paulo, né? Foi sediado depois de 50 anos. Então, traz muito benefício para nós advogados, onde tem temas relevantes que, da atualidade, que a gente precisa realmente cada vez se atualizar mais, né? O advogado sempre se atualizando. Então, é um excelente evento, pode ver como está lotado. É de grande importância e a gente fica muito feliz de estar sediando, né, aqui no São Paulo.
Parabéns ao Dr. Marcos da Costa, essa organização, a Lamarca, a todos que participaram, porque é muito bonito. Já participou de um painel muito importante falando sobre a mulher, foi o painel 6. Inclusive tivemos aqui a doutora Alice Bianchini, que vai estar lá em Santos no dia 8 de março, imperdível. Ela hoje esteve aqui falando sobre a mulher na imprensa e vai ser mais ou menos esse o tema que também nós vamos estar falando lá em Santos para comemorar o Dia da Mulher. E é sempre importante, hoje a gente ouviu muito isso, que é necessário muitas ações afirmativas, é necessário muito conhecimento. A gente, se não sabe, vai aprender. E se já sabe, vai ensinar. E você, uma vez que você conhece o tema, é obrigação de todos nós estar compartilhando isso para que todos possam exercer a cidadania de uma forma muito igualitária, sem fazer discriminação de gênero ou qualquer outro tipo de discriminação, que é sempre muito prejudicial para a sociedade. Então, todos aqui lutando por uma sociedade mais igualitária, melhor para todos. O evento para nós é um motivo de muito orgulho da Seccional Paulista, da Ordem dos Advogados do Brasil, após 50 anos recepcionarmos e vermos aqui a alegria dos advogados, das advogadas e verem pela primeira vez esse evento aqui em São Paulo. Receber toda a advocacia do Brasil é para nós um motivo de muita alegria, porque aqui estamos debatendo os temas principais do nosso exercício profissional, debatendo a democracia, a cidadania, reestudando todos esses temas para que a gente possa avançar cada vez mais na nossa sociedade. E, por óbvio, como sendo advogada, estamos aí junto com todas no movimento Mais Mulheres na OAB, que é prestigiado por todos os nossos presidentes, homens e mulheres, porque queremos realmente a participação feminina dentro dos quadros da ordem aumentada cada vez mais.